Tô vendo umas pessoas falando no direct desse dente meu aqui, ó. Eu não tenho lente embaixo, tá, gente? Só em cima. Então, tipo assim, que vídeo falar, vou fazer uma coisa com a sua lente. Não. Só que acontece, eu tenho bruxismo, né? Então, meus dentes, tanto esse quanto esse, eles são ruidinhos, sabe? Só que esse não mais porque eu coloquei lente. E esse é